Olá pessoal, tudo bom? Bem, hoje eu tô aqui pra trazer um vídeo de Sims, freeplay. E gente, hoje eu vou reformar essa casa aqui, tá gente? Porque ela agora vai casar, tá? Ela vai casar, ó. Ele e ela começaram um romance, ó. Aumentando ali a barrinha de romance. E eu quero fazer eles casarem, tá? Então vamos lá, reformar. Bem, primeiro, o quarto dele, eu acho que pode ser aqui. Né? Eu acho que aqui vai ser bom. E, primeiro, vamos botar essa cama aqui de casal aonde? Acho que a gente bota. Acho que virada aqui, né? Acho que eu vou fazer o quarto deles aqui mesmo, onde tá. Botar a cama ali. E voltei. Mas de novo. Ó. Aqui, botar o chuveiro aqui. Pra eles tomarem banho. E vamos comprar os móveis, tá? Eu vou arrastar isso aqui pra aqui. Deixa aqui no canto. Tá, deixa aqui no canto. Ó, para bebê, gente. Que eles vão ter um filho menina. Uma menininha. Menininha. Bonitinha. Que vai ter o berço dela. E o cabelo, como é uma menininha. Vou botar aqui. Custou 10 do ponto social, tá, gente? E do ponto social eu tinha 10. Do ponto social eu sempre tive bastante, só que ó, não dá ainda. Eu tenho que esperar fazer eles casarem. Eles se casarem. Tá. Daí aqui eu acho que depois eu posso fazer um pátio pra eles, mas eu não vou fazer esse pátio agora. Quarto. Gente, esse vídeo vai ter uma parte 2, tá? Porque é muito grande a casa. Tá, é muito grande. Vamos ver essa cama deles. Tá muito feia. Vamos botar uma cama que cor. Botar vermelho. Comprar aqui e botar essa no inventário que eu não vou vender. E afinal eu tenho 4 dela. Comprei uma cama bonita. Pra deixar decoradinho, bonitinho aqui. Ó, o criado mudo, rústico, tá bom. Ai, peraí. Tem que botar essa porta mais pra cá. Olha, eles já são namorados. Antes estava no romance inicial. Ser romântico de novo. Agora eu vou voltar pro modo construção aqui. Tá muito complicado esse negócio. Aí vamos pegar aqui o criado mudo. Rústico. Deixa eu ver aqui no inventário. Eu tenho bastante coisa no inventário. Então, eu acho que a TV... Eles vão ter um som. Aparelho de som aqui, ó. Aparelho de som, que eu tenho bastante. E eu só tenho essas coisas porque eu ganho vendo os vídeos. Eu ganho. Vou botar essa arca aqui. Que é bem bonita. Eles não acabaram ali não, né? Mas já estão acabando, peraí. Pra aqui acabar. Gente, eu fiz ali loiro. Mas não. Tô casando minha amiga aqui. O nome do esposo dela é Felipe Oliveira. Depois vai virar Araújo, eu acho. Ou ela vai virar Oliveira. Meu Deus, tem mais mosca chata aqui.
aqui, hein? Deixa eu ver. O vídeo já tá com 5 minutos, meu Deus. Vamos. Ó, vou botar o telhado, que cor? Eu não vou mudar o telhado ainda, não. Gente, eu não vou mudar o telhado não, porque já tá acabando meu dinheiro. Tenho que mandar assim eles irem trabalhar. Pera aí. Deixa eu ver aqui. Eles não podem mandar a ver. Não dá, mandar. Não dá. Só consegui mandar 2. Mas tudo bem. Tem um neném. Tá, não vai dar pra eu terminar a casa hoje. Porque eu também não tenho dinheiro suficiente. Então acho que eu só vou fazer o banheiro da menina, né? Fazer os banheiros aqui, bonito. Não, bonito não. Bonito não. Vamos precipitar. Não dá pra fazer banheiro bonito agora não. Porque se eu fizer banheiro bonito, acaba o dinheiro todo. Botar uma banheirinha. Ó, tem uma pia branca aqui. Botar. Cadê banheiro? Banheiro branca. Eu quero uma banheira branca. Você tá de brincadeira com a minha cara, que é uma banheira branca é 5 mil. Você tá de brincadeira com a minha cara, né? Que eu gasto assim, meu Deus. É da cara demais. Eu não vou botar essa banheira não. Não vou botar banheira não. Bota banheira preta mesmo. Credo cruz. Credo. Credo, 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 credo. Ainda porque é porta. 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 Porta, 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 vem pra cá. O banheiro fica aqui. E eu ainda não consegui fazer ele ficar. E se eu quiser, eu posso vender a casa, mas eu não vou vender. Ai meu Deus, essas músicas chatas aqui, gente. Misericórdia, que chato. Nordeste é cheio de música, viu? Música é brabo. Nordeste. Não sei se aí na região de vocês é. Mas aqui na Bahia é cheio, gente. Eu moro na Bahia. Gente, desculpa estar meio calada. É que eu tô esperando aqui e eu também. Ai, vamos lá, né? Fazer aqui. Gente, fiquei um tempão calada porque eu tive que ir ali comer. Meu pai tava, meu pai tava enchendo o saco pra comer.
É por isso que eu fiquei assim, com isso super rápido pra voltar a gravar pra vocês. E eu vou botar um computador aqui, bonitinho, vermelhinho. É bonitinho pra ela trabalhar. Ela trabalha em casa, tá, gente? Quando ela tiver um filho, vai trabalhar em casa. Ui, gente, meu braço tá doendo aqui, tá? Essas moscas também. Meu Deus. Será que eu faço um pátio, gente? Eu não vou fazer pátio, não. Por enquanto, ainda não. Como bebê, né? Não vamos se precipitar. Vontade de usar o ponto de chuva de vida, gente, mas eu não posso. Nós temos esses dois aqui casados. Temos esses dois aqui casados. Esses dois aqui estão noivos. E esses aqui também vão ser noivos. Tu. Oba, aleluia. Aceita que você não é caro. Sabe isso? Eu não acredito que eu é. Eu não acredito nisso, não. Então você pede. Vamos ver se ele aceita. Ele aceitou. Tu não. Ai. Mas bem, gente, vou encerrar o vídeo por aqui. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Beijos e tchau.